Esta simpatia tem que ser feita em uma tarde assim. Se tiver raios, é melhor ainda. Eu não estou paramentado porque eu precisava esperar esse momento, ó, onde tudo estivesse fechado com trovões para fazer. É uma simpatia para você que quer quebrar as forças de uma pessoa que está lhe fazendo mal. Não é vingança, mas é energia contra a maldade. Vem aqui. Você vai pegar uma carne, mostra aqui, e vai deixá-la em decomposição. Desta forma. Mostra mais perto. Você vai pegar um sapo. Ele vai morrer desta forma. Mostra para o pessoal ver que é de verdade. Vai colocar mergulhado nesta carne que deteriorou-se juntamente com o sapo morto. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como fazer essa simpatia na íntegra. Mostra o tempo. Dando sequência à minha simpatia. Agora já paramentado para poder trabalhar. Naquele primeiro instante, precisava esperar o tempo fechar, como eu já mostrei até agora no vídeo. Eu costurei a boca de um rival, de um inimigo, de um oponente no sapo. Esse sapo morreu, secou, e agora está na hora da gente trabalhar. Vamos ver como ficou? Mostra aqui, por favor. Carne, dá para ver aqui? É desse jeito que tem que ficar. Agora eu pego uma foto, que é uma foto, ó. Coloquei ao contrário para que você não veja a foto da pessoa. Coloco entre o sapo e a carne, dessa maneira. Aqui é o pedaço de papel preto com o nome da pessoa. Dessa maneira que eu faço. Mostra o tempo, mostra como está nublado. O tempo tem que estar assim como eu já mostrei. Dos sete nós. Pego uma segunda fita e faço a mesma coisa. Amarrando o caminho e leva até uma fossa ou até uma terra de cemitério, uma cova aberta, e deixa lá apodrecer. Melhor dia para fazer? O dia que o tempo estiver nublado, bem nublado. E no mesmo dia que você colocar as fitas, der os sete nós em cada uma das duas fitas, você já vai e leva no local que eu determinei a você. Boa sorte.